Olá. Olha que lindo. Feliz. Feliz quem tem sua família. Feliz quem tem sua mãe, tem seu pai. Tem pessoas para andar no seu lado. Dê valor. Valorize sempre a sua família. Antes só também do que mal acompanhado. Gê Santos se encontra agora em um local. Aqui é o Parque do Pituaçu, onde eu localizo várias pessoas por aqui. Pessoas estas felizes, casais de namorados, pai, mãe, filhos, enfim, os casal, as pessoas por aqui, o parque, um lugar, né, maravilhoso, um lugar tranquilo. Valorize quem você ama, a pessoa que te ama, valorize. Eu sou o Gê Santos, estou com você no Abra. Um abraço, prosperidade, muita gratidão. Gê Santos News.